graça no Queires acaba na quarta. Rádio Relógio de graça. Compre cama conjunto box para casal. Brinde Rádio Relógio. Ganhe tapete. Muitos sofás com tapete de brinde. De graça, o relógio de parede. Comprou o DVD, ganhou o relógio. Liquidificador de graça. Compre fogão e ganhe liquidificador. É toda loja. É tudo sem entrada. De graça, só até quarta. No Queires.